Olá. Eu gostaria de poder falar com vocês aqui, direto aqui, aqui na Disney, e também gostaria que vocês tivessem a oportunidade de poder conhecer um pouco do trabalho do US Open, que eu agora estou atendendo aqui. Eu vou ter a oportunidade de conversar com muita gente e vou procurar mostrar a vocês todo o trabalho, tudo que está sendo feito aqui. E agora eu vou ter a oportunidade de, até chegar o evento, mostrar a Disney para vocês e onde nós estamos, que é o Coronado dos Homens, tá bom? Espero que vocês me acompanhem e tenham a oportunidade de desfrutar dessa e que vocês possam aproveitar comigo, como eu estou aproveitando, né? O que é participar do US Open nos Estados Unidos. Bem, então eu vou acompanhando só para que vocês conheçam um pouco do hotel e até chegar lá eu vou falando alguma coisa, tá bom? Um abraço. Bem, nós estamos aqui agora. Esse é o corredor principal por onde eu estou indo para o evento. Eu vou andando, conversando com vocês, dizendo que esse campeonato está sendo realizado num parque espetacular. Dá uma olhada aqui na vista que eu tenho aqui embaixo. Olha só, maravilhoso. Eu também estou tendo a oportunidade de poder conhecer um pouco desse hotel. Infelizmente, eu vim aqui trabalhar, não fui passear. Então, eu quero que vocês conheçam o Giano aqui com vocês, o Neto, que está indo agora na competição. Vocês vejam lá embaixo. Opa, chegou o elevador. Vou entrar no elevador, olha só. Aqui está o elevador. É um senhor, cara mesmo. Para aquelas pessoas que não tiveram a oportunidade de vir, que pena. Mas é um hotel 5 estrelas na Disney, chama-se Coronado Springs, e agora vocês vão ver o que vai acontecer. Eu gostaria de poder falar um pouquinho sobre o que é o hotel e o que é o evento. Esse evento é considerado o maior evento de artes marciais do mundo e é realizado na Disney todos os anos. Eu recebi todos os panfletos que eu vou ter a oportunidade de poder mandar para cada um de vocês. Dá uma olhada ali, fecha o panfleto. Eu estou tendo a oportunidade de entrar. Eu fiz questão de fazer isso porque eu gostaria que as pessoas tivessem ideia, né? Basicamente, de que é participar de uma coisa dessa, né? Não é exagero, né? É luxo em cima de luxo, né? Então, para mim é um privilégio estar aqui. Dá uma olhada. Estou andando aqui pelos corredores. E agora eu vou mostrar para você uma vista. Dá uma olhada na vista aqui. É uma espécie de lago. Esse é um conjunto de hotéis e é um atrás do outro. Todos eles têm esse lago artificial. Mas eu estou fazendo questão de mostrar para vocês. Eu estou indo para lá. Eu quero que vocês vejam. Com barcos o pessoal pode passear. Tá certo? Olha só. Então, uma mostrada aqui para vocês terem ideia do que é a Disney. Aqui é o restaurante onde a gente tá. Eu vou dar um girozinho aqui para vocês terem uma ideia. Olha só. E vai. Bem, eu não vou ter muito tempo, mas pelo menos para mostrar, né? Pra vocês terem uma ideia do que tá acontecendo agora. Vou passar agora. Tá, esse é o primeiro dia de... Aqui está uma placa, ó, com todos os sinais dizendo para onde é que a gente deve ir. Eu vou continuar andando com vocês. Comida aqui, eu vou ser sincero com vocês, eu não gostei. Achei que fosse melhor. Comida brasileira dá de 1000 a 0 na comida aqui. Mas, certamente, vocês vão ter a oportunidade de ver... como é o evento, o centro de conversões e como é que ele funciona. Eu estou mostrando aqui basicamente o restaurante. Vou passar na frente. Uma olhada aqui, é uma parte da ainda do lado. O pessoal come do lado de fora, no meio do evento. O pessoal do evento aí, passando. Lá dentro está um formigueiro. Olha só aqui. É como se fosse uma cidade. Tem até
parques, muita coisa da Disney. É só dar uma olhada. Em cima é uma entrada especial que chama de Pepper Market, onde você entra com suas comidas aqui. Mas não se iluda, galera, que se paga por tudo. Olha só aqui, o Mickey, o Zé Carioca lá do Brasil e o Donald. O Zé Carioca, vocês conhecem? Esse que está aqui em frente, esse carro aqui na frente, é a entrada principal para o lobby do hotel, mas eu não vou para lá. Estou indo direto para o concerto de convenções. Eu vou ter que passar por essa porta, mostrar para vocês. Ainda não. Gente vai participar do torneio. Muita gente. Canadá, Chile, Uruguai, África do Sul. Eu estou andando só, tá? Aqui ó, tem uma discoteca. Vou mostrar para vocês aqui. De noite, isso aqui é um formigueiro de gente dançando lá dentro. Vai entrar. Vou virar só pro lado de cá para vocês verem a comida, aquilo que eu falei para vocês. Tá aqui, ó. Vou passar rápido porque eu não vou ter tempo para andar. Aqui tá a delegação do Canadá de Taekwondo. Também não tenho tempo, tá escrito aqui em cima, Convention Center. Então eu vou nele. Não sei se a voz tá boa, mas eu tô fazendo de tudo para que vocês possam ver com mais tranquilidade. Hoje é o primeiro dia do evento, eu vim ontem aqui, tirei algumas fotos, mas não tinha ninguém. Mas eu quero que vocês acompanhem comigo o hotel, olha só que bonito. É só da USK. Olha só aqui, dá uma olhada aqui. Negócio virtual. World, olha lá. Vou mostrar. Aqui é o vão principal para onde você vai para o torneio US Open. A gente entra, olha só, presta atenção. As questões que todo mundo veja aí. E vocês vão ver o formigueiro que tá lá dentro. É só para competir. Crianças de todas as idades vão competir. Vocês encontram com gente de todas as partes do mundo e a gente nem chegou lá ainda. Eu tava falando espanhol, tô imaginando que eles são do México, Peru ou algum país da América Latina. Ali está a registração. Essa registração está vazia porque é da entrada. Mas eu, quando a gente chegar no evento, que está quase perto, quero que vocês deem uma olhada. E olha, mala, até chega, quando chega, entra, vai participar. É só com equipamento. Mestres de todos os esportes. Todos os esportes que vem. Isso aqui é um salão, quando eu estava passando, estava cheio de gente competindo. Só se deu uma olhada pela frente. Fala, pessoal. Hi, hello, how are you doing today? Good morning. I love the competition you have this morning. If I could have an interview with you for the magazine, yeah. I will do this afternoon. Sure. Excellent, we'll be here. Okay. Agora vamos para cá. Aquele cara, ele fez uma série extrema, Marco Marcelo Extrema. Ele, o pessoal da Salto, eu filmei de manhã, mas não ficou muito bom não, mas vou deixar algumas imagens lá. Vamos ver aqui. Continua, lugar enorme. Vamos ver aqui. Aqui é a entrada.
para que vocês dêem uma olhada. Então, bem-vindo ao USO. Dá uma olhada aqui. Uma olhada no negócio, como é que está. Fazendo questão que vocês dêem uma olhada e vejam. Olha o banner monstruoso que eles botaram aqui na entrada. Vou levantar. Presta atenção. Olha as equipes aqui, ó, do lado de fora. Vê se quer começar a competir. Dá uma olhada no tumulto que está esse. Stand, feira, televisão, tem muita coisa aqui. Muita gente, é difícil, mas eu vou mostrar. Dá uma olhada na outra sala de registração, como é que tá. Videogames de artes marciais, dá uma olhada. Os caras jogando, ó. Couto, Emelienko. Negócio de realidade virtual, incrível. Isso é um videogame. Não vou ter tempo para olhar tudo, mas pelo menos para dar uma olhada, vocês dão uma olhada aqui. Ah, é a feira acontecendo aqui, virada. Olhada na feira. Estou fazendo questão que todos vocês vejam a feira. Olha, dá uma olhada. Venda de equipamento, material, tipo nós. É uma coisa monstruosa. Dá uma olhada. Precisava fazer um desse no Brasil. Equipamento de toda espécie, armas. O que vocês imaginaram? Essa é a uma das empresas mais poderosas aqui. Estou fazendo questão de mostrar.